Oi, como vai? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Leiciane Marinho. Meu nome é Ángel. E essa é a minha filha Melissa. E hoje nós vamos fazer um vídeo aqui, os três juntos, falando de um assunto, de um tema que me perguntam bastante, que é sobre o idioma em que nós estamos falando ou ensinando a Melissa aqui no México, sendo que ela tem mãe brasileira e pai mexicano. Então, qual idioma nós estamos ensinando a nossa filha a falar é o tema do vídeo de hoje. E se você gosta de assuntos como esse, não se esqueça, deixe já o seu like para ajudar na divulgação do vídeo. Se inscreve aqui no canal para fazer parte da nossa família, que tem aumentado. Eu estou muito feliz. Me sigam lá no Instagram, @leicianemarinho. E é isso, pessoal. Vamos logo iniciar esse vídeo. Então, pessoal, a Melissa, ela já está com 1 ano e 5 meses e ela já está começando a falar. Ela já fala várias palavrinhas, em torno de 10 a 15 palavras ela já fala. Mas além de falar, ela já compreende muitos comandos que a gente conversa aqui com ela. O meu marido, ele conhece os dois idiomas, né? Ele fala tanto em português quanto em espanhol. Mas a gente recebeu uma recomendação interessante do pediatra, né? Sí, el pediatra comentó que como va a tener los dos idiomas aquí en casa, tendríamos que hablar los dos la lengua materna de cada uno y así hablar con Melissa, yo en español, Lacey en este caso portugués, y que ella como bebé, pues ella va a aprender a como nosotros hablemos. Nos comentó también que puede que en este caso tardara en empezar a hablar, a comunicarse o a decir algunas palabras, pero hasta ahora pues no hemos tenido ese problema. Inclusive ya nos comentó el pediatra que pues va normal, no tiene ningún atraso en hablar palabras, y le comentamos que ya entiende comandos, lo mismo que yo le doy alguna indicación o algo así en español, Lacey en portugués, y hace lo mismo, reacciona de la misma manera. É isso mesmo, pessoal. A recomendação do pediatra foi que nós falássemos nos dois idiomas com ela, sempre. Poderia acontecer dela ter um atraso na fala, mas a gente tem notado que não. Ela tem aprendido os comandos, né, nos dois idiomas. A Melissa fala algumas palavras. Claro que algumas ela não fala assim tão claramente, né? Tipo, mamá, papá, ela fala em espanhol, mas eu acredito que qualquer criança na idade dela vai falar mamá e papá assim como ela, né? Não necessariamente que tá falando espanhol, mas tipo, meu sobrinho que tá com 2 anos, ele também fala assim, mamá e papá, e tá no Brasil também, e só tem contato com português. Então eu acho que não é que seja em espanhol, eu acho que é a forma como eles iniciam falando essas duas palavras, né? A Melissa, eu sinto que ela tá tendo uma proximidade maior com o português, porque sou eu que passo muito mais tempo com ela, né? O que você acha? Sí, yo también pienso lo mismo, porque Melissa está 24 horas con Lacey, y cuando ella está en casa, pues igual le pone videos en portugués. Cuando estoy yo, sí le pongo música en español o algunas películas o alguna cosa así en español, pero la mayor parte del tiempo, como está con Lacey, pues es portugués. Pero ella no nota esa diferencia. Ella, yo creo que hasta esta edad, pues solo está entreteniéndose con lo que ve y listo. E ela, inclusive, ela, assim, pra falar, eu sinto que ela, algumas palavras ela fala mais em português, outras ela fala em, repete, na verdade, em espanhol. Mas ela entende muito bem os comandos, tipo, é hora de tomar banho, vamos comer, vamos trocar a fralda. Se eu falo com ela em português, ela entende, tipo, ela já entende quando eu peço pra ela jogar alguma coisa no lixo, por exemplo, ela já vai lá e joga. Eu falando em português. Mas quando o anjo fala com ela em espanhol, dando os mesmos comandos, ela também entende, ela reage da mesma forma. Então, a gente tem percebido que tanto o espanhol quanto o português, realmente ela está conseguindo assimilar ali os dois idiomas ao mesmo tempo. É verdade.
Y yo cuando le es para cambiar el, a fralda, que aquí es pañal, Melissa, vamos a cambiar el pañal. Y ella entiende y vamos por el pañal, lo agarra, incluso ella va por el pañal, o sea, ya sabe. Sí. Entonces, cuando Lacey lo comenta también de que, ah, filia, voy a tocar a fralda. Y ella igual hace lo mismo, va y pega a fralda y pronto. Entonces, va bien, o sea, no ella todavía, bueno, no creo que diferencie que es otro idioma, ¿verdad? Pero lo entiende muy bien las dos. Sí, verdad. Mas assim, qual é o nosso objetivo como pais da Melissa em relação à questão de idiomas? Nós combinamos que os primeiros 2 anos da Melissa aqui no México, nós iríamos fazer ela ter contato o máximo possível com o português, né, que é o meu idioma. E assim, tanto eu falo o tempo inteiro com ela em português, quanto o pai dela também conversa com ela, algumas palavras ele conversa em português. E até porque, gente, a questão dos comandos, que ela já entende algumas coisas, ela entende em português, porque eu falo diariamente com ela. E quando o pai dela fala alguma palavra ou outra em espanhol, ela já não entende tão bem. Sim. Ele precisa falar em português para ela entender, né? Sim, en este mês está passando, ou já lo estoy notando, Lacey le dice, ah, pues, bueno, yoga aquí no lixo, a fralda, ¿no? Descartable. Yoga fuera, no lixo, ajá. Entonces ella va y lo hace sin problema, pero cuando yo la cambio de mañana, yo hablo igual, le digo, ah, no, pues tíralo a la basura, porque aquí en español es basura o lixo, ¿no? Y ella lo toma y va, pero como que no sabe dudando, exactamente ajá. Qué hacer, ¿no? Porque y ella como sabe que precisa hacer alguna cosa con la fralda, pero no sabe o qué. Pero empieza como que a buscar. Y ahora me estoy dando cuenta que en estos días le comenté, le digo, a ver, pásame la escoba, que es a vasora. Entonces, vasora, ¿no? Ajá. Escoba que es vasora. Entonces ella se quedó igual así como, ¿qué? Y ya después le dije, ah, a vasora. Y luego la vio y pegó, ¿no? Y también porque después de los 2 años, ¿no? Con 3 años, la criança aquí inició el ciclo escolar dela, ¿no? Entonces, a partir de 3 años, ella va a tener mucho más contacto con el español y ahí yo ya no voy a tener más control ningún sobre esa cuestión do contacto con el idioma, ¿no? Que ya va a ser mínimo el contacto con el portugués, que va a ser solo conmigo. Então, a gente combinou que até os 2 anos, né, os 2 primeiros anos dela, a gente faria o possível para ela ter mais contato com o português. E sim, gente, está funcionando, viu? Porque ela entende várias coisas nos 2 idiomas, mas existem palavras que ela reconhece melhor ou mais rápido o significado quando a gente fala em português. Quem é, filha? Mamá? Mamá? E quem? E esse quem é? Mamá? Ela tá falando mamá bem baixinho. Então são várias palavrinhas assim que ela já fala. E todas essas palavras ela fala em português. Algumas têm um início. Tem a pronúncia bem parecida, né, em espanhol também, mas eu sinto que ela está se comunicando melhor, não se comunicando, né, mas ela está identificando melhor as palavras em português, as palavras isoladas em português. Eu vou deixar aqui para vocês verem alguns vídeos com algumas dessas situações, né, de que a gente conversa ou dá algum comando para ela e ela já entende, tanto em português quanto em espanhol. Melissa, joga no lixo. No lixo. Fecha. Melissa, vamos a cambiar el pañal. Pega el pañal. Agarra el pañal. Vamos. Eso. Vamos a cambiar el pañal. ¿Sí? Vente. Vamos a cambiar el pañal. Dame el pañal. Eso. Eso, vamos a cambiar el pañal. Vamos. Melissa, chócala. Chócala. Chócala.
Chocolá. Olha tu. Toca aqui, filha. Toca aqui. Melissa. Beijo, beijo na mamãe, beijo. Melissa, Melissa, beijo ao papá, beijo ao papá. Beijo ao papá. Isso! Abraço! Dá um abraço no papai! Dá um abraço! Abraço ao papai! Abraço! Não, abraço! Abraço ao papai! Abraço! Melissa, abraço! E é isso, pessoal. Esse foi o tema que nós queríamos conversar aqui com vocês, né? Inclusive, muitas pessoas já me perguntaram, já me mandaram perguntinhas querendo saber um pouquinho mais sobre essa questão do idioma que nós estamos ensinando para a Melissa, né? Qual idioma nós estamos falando mais com ela. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigada pela companhia. Si ustedes están pasando por la misma situación o ya pasaron o conocen a alguien que estén con los dos idiomas, con crianzas también, si tienen alguna chica o una sugestión, pueden compartirnoslas escribiendo aquí y ya para leerlas y también para ver si podemos aplicarlas con Melissa y es eso. Es eso mismo, gente. Es una aventura que para gente acabó de comenzar, ¿no? E a gente sabe que tem um longo caminho pela frente. Então, qualquer comentário, sugestão, alguma dúvida que vocês tenham, podem escrever aqui embaixo que eu vou estar acompanhando tudo como sempre. Muito obrigada pela companhia de todos. Nos vemos no próximo vídeo. Beijo. Beijos. Tchau, tchau. Tchau.